Boa noite, galera, que tá por aqui no canal da UGC, junto com a Twisted de Figures, curtindo aí a UGC League Season 3, a terceira temporada aí, está chegando aos playoffs aí, aqui nós temos um Best of Three entre essas duas equipes aqui da América do Sul, o Team Cheng aí, que é peruano, e o True Design, que é do Uruguai, é isso mesmo, e junto comigo aqui, eu sou o Overfeeder, vou ser o seu host por essa noite. E junto comigo está ele, meu grande amigo e comentarista, BBT. Fala aí, galera. BBT por aqui. E eu tenho que te falar que você já inverteu, cara. O Team Cheng, que é do Uruguai, e o True Design, que é do Peru. Ah, sim. Bom, tudo bem, então. Mas e aí? Conte mais aí pra gente como é a formação dos times e da onde vem e tudo mais. Então, essa galera do True Design, eles se formaram pra liga, né? Na verdade, eles eram amigos aí desde o Dota 1. Teve um cara aí que é da Jordânia, que foi se mudar pros Estados Unidos. Tem um cara que é da Venezuela, que é esse panteão, ele é da Venezuela. O Cia, ele era da Jordânia, que é ali no Oriente Médio, né? E se mudou pros Estados Unidos. E o panteão é da Venezuela e o resto do time é peruano. O Team Cheng é todo uruguaio. São duas equipes aí. Sul-americana se enfrentando aí pela divisão SA Iron, né? South America Iron, da UGC. Beleza, então é isso aí, vamos começando os trabalhos aqui por essa noite. E aí vamos dar uma olhada aqui na fase de draft. Então, os picks e bans aqui do time da Team Cheng. Bom, banidos aqui, Yurneiro, Sniper, Bristleback, Batrider, aqui todos os heróis muito presentes no meta. Né? E picados aqui, Axe, Witch Doctor e Dazzle. BBT aí, o que você tá achando dessa composição do Team Cheng até o momento? 5 seconds remaining. O Team Cheng, ele tem uma win rate com o Witch Doctor de 66,6% aí, né? Em 12 partidas picadas, eles venceram 66% delas. E eles baniram logo de cara o Juggernaut, que é o herói mais melhor herói aí da equipe da True Design. O Juggernaut tem 60% de win rate com a equipe da True Design, eles resolveram banir logo de cara. Mostrando aí que as duas equipes se estudaram bastante, né? O Axe é um herói muito forte, né? Pra, na teamfight ali, ele puxar o herói, ajudar num gank, né? Um offlaner pesado. O Witch Doctor é um suporte excelente, com grande potencial de kill na teamfight. E o Dazzle nem se fala, né? Salva qualquer herói que dá um dive mais profundo que tiver lá, além da armor que ele garante ali em área gigante, né? Inclusive, uma lineup muito forte pra teamfight. Quanto a True Design, também tem uma lineup boa pra teamfight com o Tidehunter aí, mas eles têm focado mais em gank e pickoff, né? Pelo Lion e a Miranda aí, e o Viper Radiant também, que é um herói muito individual. Eles estão focando mais em uma coisa mais individual, um pickoff, um gank ali aqui, em vez de uma teamfight. Como a gente vê que o Team Cheng tá focando bastante aí com esse, principalmente com esse quarto pick aí, que é a Medusa, que tem um poder de teamfight, principalmente no ultra late game, muito forte, né? Bom, é isso aí, então vamos dar uma olhada aqui na True Design agora. E aí já começamos então com o Troll Tiny, olha só. Silencer e Void banidos, e como havia dito o BBT, Leon, Viper, Miranda e Tidehunter. Bom, Miranda, né, que a gente não vê tanto, apareceu, Miraninha, tá por aí. Vamos ver aí como vai ser as flechas do time da True Design. E aí foi muito pertinente o BBT quando disse pra gente que o time da True Design tá focado aí mais num pick-off. E a gente consegue ver isso daí, né? A Viper, que é um herói que consegue derreter aí o suporte adversário, né? Tem muito dano, principalmente para aqueles que tem pouca life, né? Mas é um herói muito individual. Mesmo assim, não tem um poder de teamfight muito grande. Né? E para tentar dar uma balanceada nisso, tem ali o Tidehunter, né, que vai ser muito importante aí, principalmente com uma Medusa. Ele vai ter que acertar esse Anchor Smash. E é um offlaner muito forte, Radiant, difícil de se matar, precisa ser controlado, precisa ter muito lockdown para conseguir finalizar ele. E então já vem aí apostando na Miranda. Miranda, ao que parece, vai ter um papel bem importante nesse jogo da True Design aí. BBT, meu caro amigo. Miranda que não tá nem entre os 20 primeiros picados. Ela só foi picada uma vez pela equipe do True Design remaining. E tem 0% de win rate até agora. Bom, vamos ver se eles realmente remaining. Se garantem com o herói, né? Tá apostando alto. Mas aí, o Tidehunter, que foi picado.
É, o Titan até que foi o segundo a ser picado aí pra ele. Aliás, o quarto a ser picado pra eles. É o segundo melhor herói deles, também com um rate de 60%. Então, o Tide aí é experiente, a equipe da True Design aí com o Tide Hunter. Vamos ver se ele vai ter essa eficiência, né? Bom, então aqui banidos os últimos bans vão sair aqui do Hero Pool. Também PL, Phantom Lancer, que voltou recentemente agora ao cenário competitivo. E aqui Clockwork, Anti-Mage. eles querem tirar aí, Dire não querem Team deixar Pick. esse Axe. Bom, esse Axe provavelmente vai na offlane, né? Eles tiraram o Clockwork. Não entendi o porquê, né? Mas provavelmente vai mostrar para nós agora o mid laner aí, né? O herói que vai ir pra linha do mid. Algum predict aí? Faltam 40 segundos. Difícil dizer, viu? Mas contra o Viper, heróis 10 fortes seconds são remaining. Sniper, Outworld Devourer é um 5 herói forte seconds contra o Viper, que ele remaining. fica sem mana sequer para sua primeira skill, né, ali. Tem Reserve bastante time. dano, mas eles estão usando cada segundo ali para ter uma boa decisão, né? Até porque a Mirana também pode ir mid. Se duvidar, eles botam o Tide mid, né, criando um 10 novo meta seconds aí. remaining. Vamos ver como é que vão, vamos ver que eles vão se decidir nesse último 5 pick. Últimos seconds 5 segundos. remaining. Lina. Lina. Picado. Bom, então nós temos aí Lina picada. Vamos lá, Team Shang, composição Axe, Witch Doctor, Dazzle, Medusa e Lina. Aqui embaixo, Lion, Viper, Mirana, Tidehunter e Anti-Mage são aí as duas equipes que vão entrar aí em combate agora aqui pela UGC Season 2. Começando o jogo, então vamos mandar aí umas palavras dos nossos patrocinadores. Galera, Prepare for não battle. curtiram ainda a Twisted no Facebook? Vai lá na página da Twisted, facebook.com/twistedfingers, e a galera tá lá, tem sempre conteúdo muito bom e você vai sempre saber quando tiver rolando casting. Lá também na Twitch da Twisted Fingers, mesmíssimo endereço, twitch.com/twistedfingers, e aí você vai encontrar também lá o melhor da narração do Dota no Brasil, aí com meus grandes amigos Storm, BBT, Musique, a galera toda sempre se preparando para trazer um conteúdo de qualidade para você. BBT, e aí, será que a gente vai ter aquele padrão, né? Aquela coisa mais burocrática, cada um vai pegar uma runa aí, não vão preferir não brigar. Até porque eu tenho visto muito isso, né? A galera chega ali, dá uma olhada, manda um lá em cima, desce aqui, dá uma olhada, se não tiver mais gente ali, a galera não briga e deixa por aí, por isso mesmo. BBT. Bom, enquanto não chega aí, meu velho amigo. Vamos dar uma olhada aqui nos heróis. Sia, ele que aí joga direto dos Estados Unidos, mas que veio do Oriente Médio. Bom, aqui também a Viper, cadê ela? Vem cá, Viper, vamos dar uma olhada. A Viper que tá precisando de um rework, né? Viper aí que tá. É um herói muito legal, é muito massa, mas ela eu acho que tava precisando mais de um rework até do que um Void, né? Tá aí de Hunter aí, jogado por Jokers. Aqui, Panetone jogando com Anti-Mage. Ele que é standinha aqui pela equipe da True Design. Enquanto isso, lá. Na verdade, esse stand-in aí é só uma questão burocrática, pelo que ele me falou antes do game. Porque o Panetone e o JNR já estão no draft definitivo. Inclusive, foi uma mudança durante a liga que disse que mudou bastante o playstyle deles e deixou o playstyle deles muito mais dinâmico. E mais uma informação: eles já enfrentaram o time Xeng, né? Xeng, eu acho. Difícil falar esse nome aí pra nós que nós somos espanhóis. Inclusive, belo banner, né, deles aí, se conferir na base deles. Eles já enfrentaram o Team Cheng duas vezes e nas duas vezes eles venceram eles. Então vamos ver como é que vai sair esse jogo, vamos ver se eles vão conseguir a sua revanche, né, aí. Bom, exatamente. Então, assim, vamos dar uma olhada aqui na Lina, vindo toda radiante aqui. Bom, parece que agora sim vamos começar aí.
Então vem aí a True Design aí pra ganhar, né? E a Team Cheng que vem aí buscando a reviravolta, quem sabe, nessa melhor de três. E deixa eu dar uma arrumadinha aqui. Bom, então é isso aí, galera. Esperando aqui, agora aproveita esse momento aí, os capitães, para dar as últimas coordenadas aos jogadores. Que vai comprar, o que cada um vai fazer, se vai ter smoke, se não vai. Agora a galera comprando e já, a gente já vê aqui a movimentação do Team Cheng. Já tá saindo da base, né? Já tá vindo aqui na frente o Witch Doctor aqui com o smokeão. Vamos dar uma olhada aqui se vai vir todo mundo pro mesmo lado. Faltam 1 minuto para soar as trombetas aqui. E aí já bateu o smoke, vai chegar rápido. Vamos dar uma olhada ali embaixo. Jokers aqui fazendo o Tidehunter chegando lá na base ainda. Tá o Cia paradão lá de Leon. Cadê? A Miranda aqui também tá saindo. Tá vindo os três aqui. Eles estão de smoke. Vamos ver quanto tempo falta pra smoke acabar. Ainda tem aí um quarto. Vai dar de cara com a Viper. Já achou. Tá controlado. Agora bateu aqui. A Lina vai sair. O First Blood sim. Porque o Axe chamou. E ali finalizou. O JNR, o Black Box aí de Witch Doctor. Aproveitou aí. Mandou pra casa, rapaz. Aí falou. Aqui não, meu brother. Belo trabalho aí de controle. A equipe da Team Cheng aí que tinha muito controle ali, né? Tinha muito controle. Todos os heróis ali praticamente uma forma de lockdown. Então conseguiu aí muito facilmente. Vai aí controlar as duas runas, né? Resolveu ficar dar uma recuada aqui. Isso aí já começa na frente. Então mostrou pro que veio a Team Cheng. Vamos esperar aí ver quais surpresas mais eles nos guardam aí nessa noite nesse domingão de jogos aqui pela UGC League junto com a Twisted Fingers. Miranda acaba de errar a flecha aqui no meio e começa assim então o jogo entre Team Cheng e True Design. Uma surpresa já aí logo de cara é a Medusa na offlane, né? Ela tá na safe lane aqui, mas tá sem nenhum suporte, tá solando a safe lane, enquanto o Axe ali tá com dois suportes pra cima dele pra ajudar ele a farmar. Vamos ver como é que eles vão se posicionar, né? Porque a Medusa é muito frágil e ela já vai sendo perseguida pelo Tidehunter, já vai trocando um pouquinho de dano com ele, mas ela é muito frágil no early game, enquanto o Tidehunter é muito tanque, e aí eles podem ficar trocando hits à vontade aí. A Medusa pode prejudicar bastante seu farm, que logo no early é muito importante pra ela e pro desenvolvimento do game nela, né? Bom, é exatamente isso. Aqui a Medusa que por enquanto farmou apenas 3 creeps. Lá embaixo, os suportes, olha só o Axe. Eles estão querendo aqui tentar um kill. Conseguiu acertar o Coco aqui. Ou o Witch Doctor, ele que tem. Tanto o Witch Doctor quanto o Dazzle tem aí um dano, né? O Witch Doctor mais aqui, né? A gente já vê. Tem um dano aí alto, né? O dano inicial deles aí é relativamente alto. Ó. Você percebe que o Witch Doctor tem um dano. Inicial maior até que o do próprio Axe. Então dói a porrada dele agora no começo, dói bastante. Então ele aproveita aí para ir no cano e ele acertou. Se ele acerta o Coco ali, consegue, o Axe puxa. Então acho que tá apostando nisso aí a equipe da Team Cheng. Tá apostando aí em controlar e dar um burst aí bem rápido, conseguir puxar com o Axe, stunar com o Witch Doctor, tirar um kill e quem sabe aí a gente vai ver os suportes rodando. O que a gente não viu até agora, 2 minutos de jogo. O Leon agora só vem aqui para dar uma controlada na runa, já viu aqui o que tem, mas o Dazzle já chegou, falou assim: aqui não, meu brother! Chegou aqui o MMA, já conseguiu controlar a runa, vamos ver se vai sair ali aqui pra cima. Ela que ainda não tem dinheiro para comprar uma Bottle, e o Jokers aqui na offlane vai farmando aí, tentando farmar pelo menos, né? Tem dois creeps até agora. Cadê a Lina que pegou Bounty Rune ali. Já vem vindo aqui o Anti-Mage que tá. O Anti-Mage que tá rodando, né? Ali embaixo. Então acho que a ideia é essa. Vamos dar uma olhada aqui, ver como vai se desenvolver essa tripla ofensivíssima aqui fazendo offlane ainda. Olha só, já veio aqui o Anti-Mage, já veio aqui pra cima. Viu que lá não ia dar muita coisa, farmou apenas dois creeps ali. Ele que já veio, já tá aqui em cima tentando farmar. E é isso aí, vida de carry não é fácil, meu cara. Vida de carry não é fácil lá. Eles já vieram aqui pra tentar nerdar o Anti-Mage.
E é isso aí, o carry é saber jogar na adversidade, né? Porque se você tiver aí uma outra equipe que saiba como entrar em roaming, como se mexer, como rodar, eles vão vir pra cima de você, porque o anti-mage farmado, o anti-mage que entra rápido, mais rápido até que a Medusa no game, é muito difícil de segurar, meu cara. Ele principalmente aí que contera diretamente a Medusa, né? Então tem que tirar o farm dele mesmo, então conseguindo fazer isso com maestria, 3 minutos de jogo, ele tem 3 creeps ainda. BBT. É, a gente vai vendo o Axel trocando um pouquinho de dano ali e vai acabar finalizando a Miranda com uma girada. Eita, eu tava Vacilou a pegando o Miranda ali na mid bot agora. lane. Vacilou a Miranda e vacilou eu também, né? Tava olhando o mid lane ali e foi. Sorte que você pegou aí, porque senão teria passado em branco. Pois é, ela errou, ela tá tentando umas zeros muito retas, ela tá na lane e tá tentando umas zeros muito retas. A Sia, né, ali, o Lion que tá tentando rotacionar um pouquinho pela jungle, tentando pegar uns stuns mais diagonais ali, mas as aeros da Miranda estão todas muito retas e muito fáceis de se desviar, né? Ela acabou não acertando nenhuma aero até agora, que ela foi continuar partindo pra cima, continuar o Herez em cima do Axe e o Axe gira, né? O Axe tirou 110 de dano ali por giro, ela deu uns 5 girados ali na Miranda e acabou finalizando ela sem maiores problemas. Bom, tá vindo aqui uma agressão da Viper no mid, ela que já ultou em cima da Lina. A Lina vai tentando stunar, conseguiu, mas ela ainda está com o DPS. A Viper aí faz uso da sua passiva, leva pra casa a Lina. Aí se redimiu aqui com a mid lane, a Viper, pra equipe da True Design. A Lina que não teve muito o que fazer, né? Ela tava muito fora de posição, tava lá fora. Tava lá longe, inclusive. A Viper veio aqui, aproveitou, viu que o momento era bom. Não, ninguém da equipe da Team Cheng rotacionou, não vieram ajudar a Lina e ela não conseguiu aqui chegar, né? Não conseguiu chegar nesse ponto aqui, já tava completamente finalizada. E mesmo tendo acertado o stun, ela consegue derreter muito rápido esse tipo de herói. A Miranda cai, agora a Miranda consegue matar o Axe aqui no bot. O Axie que é um herói que é muito dependente de mobilidade, cara. Se você consegue controlar ele e aí se posicionar bem pra bater, você vai derrubar o Axie, né? Você precisa, lógico, que um herói pra solar ele no começo é muito complicado, porque ele é muito duro. Mas aí, se você consegue controlar bem, provavelmente a Miranda acertou a Arrow aqui, o Leon também. Então aí você tem esse. Você tem essa dupla aí e conseguem controlar o Axie muito bem, mas tem que tomar cuidado para não acontecer igual aconteceu da primeira vez. Ele vem, chega muito forte, consegue divear, consegue entrar embaixo de torre. E tem que aí ficar esperto com esse Axie e saber quando entrar para conseguir finalizar ele aí com Gol para efetividade. mim. Bom, o Tidehunter que veio aqui no Rouê, roubou a runa da Lina, controlou muito bem. Já veio aqui, vamos ver se ele vai pegar de repente uma jungle. Aí o Axe chegou atrás da Miranda, errou o call. Ela que já pulou, falta 1 segundo pro pulo, ela não vai usar. Tá esperando ali. E vem junto com o Axe aqui também um Dazzle. Ela que jogou, vai acertar a flecha, mas ela não tá vendo o Dazzle ali em cima. Pode estar muito ruim pra ela. Agora ela vai pular, mas o Dazzle tá vindo aqui embaixo. Eles podem dar o dive muito bem, porque tem creeps ali na torre. E ela está fugindo com tudo que tem, subindo aqui. Os creeps estão indo atrás dela. Bateu o smoke pra tentar dar dodge. O Tidehunter tá chegando, ele não tem ult. Ela tá saindo em segurança. A bota tá ajudando muito. Controlado aqui o Axie. Vamos ver se vai sair o Shallowgrave na hora certa. Não, foi muito cedo. Isso vai garantir aí para a equipe da True Design. Olha só, conseguiu levar aqui embora o Dazzle, mas o Leon tá vindo para cima dele. Vamos ver se ele tem dedo da morte. Não tem, mas pode trocar aqui. Apenas zoneou aí o Dazzle. E a Miranda aqui caiu. A Miranda aqui caiu. E o Dazzle aqui conseguiu ainda um último hit em cima aí do Tidehunter. Levou para casa. E até que não foi de tão ruim para a equipe da Team Shen aí. De forma alguma, eles conseguiram 2 kills em troca da kill do Axe, né? Aí a Miranda voltou pra tentar acertar uma era, tentar dar um res a mais no Axe ali. E acabou se expondo quando ela tava com muito pouco HP, ele só usou o Battle Hunger ali, né? A fome de batalha ali nela e ela acabou caindo. E aí o Tidehunter levou uns 3, 4 giradas ali do Axe em seguida e só bastou um hit do Dazzle pra finalizá-lo ali. É, o Essa Dazzle. Ward é muito agressiva, né?
atrás da torre da bot lane aqui, e ajuda muito o Axe a saber quando é que ele pode dar o dive ou não, pra poder levar a Creep Wave, né? E dando um farm muito bom pro Axe aí, que tá quase puxando sobre o Blink Dagger, falta só 400 de gold pra isso. Bom, aqui no mid a treta vai rolando, o Black Box tá tentando sair, tomou aqui, tem uma Maledict em cima da Viper, mas acho que não vai ser o suficiente. Ela que viu aqui que já tem o MMA aqui em cima, uma flecha saiu, conseguiu pegar, vamos ver se eles vão vir pra finalizar. Ele que tem Shallow Grave sim, tem varinha também, conseguiu aqui, a Viper vai vindo atrás, vamos ver se ela vai dar um último hit, bateu, ele se curou, mas não foi o suficiente. Foi aí muito esperto o mid laner aí, o JNR da equipe da True Design. Esperou o momento certo pra dar o hit, hein, BBT? Se tivesse entrado antes, teria tomado o hit da torre aí e a história poderia ter sido diferente. Com certeza, foi muito esperto aí, o tio Jô DPS muito bem, conhece bem o herói dele, com certeza. E foi atrás de conseguir aqui e conseguiu. Muito bem jogado. Bom, é isso aí, aqui sendo controlado o Axe, o Tidehunter que tem Ravage, vamos ver se ele vai querer usar aqui, está rotando, não vai ser o suficiente, mana drain nele, e aí leva o Axe pra casa, aí o jogo está lá e cá, hein, mata-se daqui, mata-se de lá também, o Anti-Mage que precisa farmar, Anti-Mage que tem 6 creeps no momento, cara, muito complicada a vida dele aí, acertou o creep aqui, a Mirana contribuiu aí pro Deny, a Naga que já está com 58 creeps aí, um farm muitíssimo bom da equipe da Team Sheng aqui, hein, a Medusa, que tá aí... 50, quase 60 creeps em 10 minutos é número de pró, né? Mas aqui no meio a treta continua rolando, solta dedo da morte. Não, foi uma Laguna Blade aqui em cima da Lina, da Viper. E tem aqui o ult da Miraninha saindo. Vamos ver quem tá vindo aqui pro meio. O Tidehunter que tem Ravage, ele pode tentar entrar ali em cima da Lina. Vai vir aqui, vai responder a essa agressivamente aí a equipe da True Design. Vamos ver. Como eles vão, já tá saindo aqui, os suportes já estão, o Anti-Mage tá rotacionando, né? Tá saindo aqui também o Jokers, provavelmente eles não vão fazer nada até o momento, vão tentar ali, quem sabe um kill em cima da Medusa. Bom, tá vindo aqui de double damage, ele que não tem mana, já viu a Medusa, não tinha nenhuma ward ali, né? Ela viu mesmo, foi esperta ali, conseguiu sair. E aqui, por enquanto, o jogo é no mid, né? O Axe continua aqui embaixo, a galera ali tá inteira no mid. Agora que eles vão se dispersando, vão vindo pro top aqui, tentar dar uma nerdada nessa Medusa. 65 creeps em 11 minutos é muito forte. Vai ficar grande essa menina. Já tem 2.066 na bag e pode partir direto aí pra um Isle of Skadi. Bom, rotação, agora o jogo é no top, tá vindo todo mundo pra cá. Vamos dar uma olhada aqui como vai reagir aqui a equipe da Team Sheng. Olha só, o Leon que encontrou dedo da morte em cima dele, muito bem, mas isso não vai ficar aí. Olha só, conseguiu aqui usar o Rex no Axe, tá vindo o Witch Doctor atrás dele, vamos ver se ele tem mana pra colocar. Não tem nem level pra colocar a Death Ward, o call, ele errou, está chegando aqui no limiar da vida pro Leon aqui, ele tá guardando a única carga da varinha pra ver se ele consegue dar dodge aqui no coisa do Axe. Olha só, Ravage aqui, muito bonito, o Axe não vai conseguir chegar nele pra finalizar, está vindo aqui pra cima, ali na guitarra. Tenta um Dragon Slave, não conseguiu, olha só, morreu aqui o courier da equipe da Team Sheng, tá ficando ruim, a Viper está chegando, está aí, o Up conseguiu stunar dois, a Medusa vem pra cá, ela que não tem ult, está a level 8, mas olha só, lindo casco colocado aqui pelo Witch Doctor, vamos ver se o Jokers vai vir pra cima, NCK, tava ali no farm, aqui vai se encontrar com o MMA e o NCK aqui, vamos ver se ele vai conseguir, aí se ele vai usar o Shallow Grave, usou, mas usou antes, está agora protegida pelo ult da Mirana, já colocou uma center ali, eles estão vendo a Viper, vamos ver se ele vai vir atrás aqui, a Viper que tá chegando, não foi suficiente, Shadow Wave utilizado, vai voltar todo mundo pra casa agora, e pode ser aqui que tenhamos uma agressiva, teremos a torre do top aqui, agressivada, muito bem, BBT, tranquilamente, estou aqui, quando voltar, só dê um toque pra gente.
Radiant's middle tower is under attack. Mine. Invisibility. Bom, aqui então, vamos dar uma olhada nas estatísticas da partida aqui. Quem foi controlado, olha só, o Leo ali conseguiu aqui. Já caiu, agora tem um Shallow Wave aí. Vamos ver o Shallow Grave, na verdade já está caindo. Olha só, o Dazzle que estava no meio de quatro ali. Não foi aí, não foi muito bom, né? Ele que vinha aqui, olha só a Lina vindo, vindo em Invi aqui. Vamos ver o que ela vai fazer, se ela vai dar a volta aqui por cima. Por enquanto não tem nenhuma sentença, significa que eles não têm visão aqui. Ela pode vir, pode stunar, ela tem um combo forte, ela tem mana pra fazer o combo também. Vamos ver se ela vai fazer alguma coisa antes que a invisibilidade acabe. Não vai fazer nada. A torre aqui está com sérios, está em sérios apuros aqui, batido o Mekans. E aí vai levar sim a mid lane aí. A flecha da Miranda que acertou o creep ali. A Medusa tá vindo pra cá, vamos ver se ela vai usar o ult. Tentou denar, conseguiu aqui com perfeição denar a torre do mid. Ela que chegou ali, deu um totazinho na torre e conseguiu aí com que a torre fosse denada, tirando da mão da equipe da True Design o gold total da torre. Ganhou só uma merrequinha por enquanto. E o Panetone, que aí que agora sim consegue um pouquinho mais tranquilidade pra farmar. Vamos dar uma olhada aqui. Ele que fez uma perseverança, vamos ver se ele vai realmente aí pra Battle Fury. Com esse tempo de jogo, 14 minutos, indo pros 15 agora, é muito complicado você aí ir pra uma Battle Fury com Anti-Mage, né? Vamos dar uma olhada aqui, olha só, batido o ult da Miranda, eles vão aí tentar algum pick-off. Viper que já tem Hand of Midas aqui, ela que vai ter que aí garantir o dano por enquanto, enquanto o anti-mage não fica grande. A Medusa aqui que já está quase de... faltam aí, vamos dar uma olhada aqui quanto ela tem na bag, mas a iniciação está acontecendo aqui. Vamos dar uma olhada aqui, vamos pra câmera aérea pra ver o que vai rolar lá em cima. Tidehunter aqui, Leon MMA em sérios problemas, vamos ver se ele vai ter tempo de ativar aí. Teve sim, Shallow Grave ativado, olha só a ravagem do Tidehunter. O Axie chegou, levou ele pra casa. Linda! Aí o Axie que levou o Tidehunter pra casa. E o Dazzle aí que também caiu, não teve chance pra ele dessa vez. Entrou o Axie ali, bateu o ult, aproveitou o move speed e foi embora. Ele que tá vindo agora aqui nos Ancients e tem aí já com 15 minutos uma Blink Dagger e também um Vitality Booster. E vamos ver aí pra onde ele vai, provavelmente pro Vanguard, né? Aí pra garantir um pouquinho mais de vida pra ele. Medusa aproveitando todo o farm aqui. Vamos ver se ela já vai comprar. Já tem aqui, falta apenas 2.000. Tá vindo aqui o Leon. Olha só, ele entrou dentro da Sentry. Foi visto aqui a Medusa que ativou. Agora o ult, tá todo mundo tentando correr. A Miranda foi petrificada, virou agora. Deu o pulo, não saiu muito bem. Anti-Mage aqui tentando sair. Uma Death Ward colocada, garantiu aí a Miranda. Ela que pulou e quando pulou veio pra baixo da árvore, ela teve que virar de frente pra Medusa. E aí, meu amigo, petrificada, dano bônus também proveniente do ult. Não foi aí, não deu bom pra Miranda, agora 10-8 aqui. Segue tendendo a zero os gráficos aqui de Gold e XP. Jin Sheng levou a melhor nessa última. Vai aí custar a equipe da True Design uma torre no meio. Enquanto isso, o Vipe levou uma torre no bot, tranquilíssimo, sozinho, levou uma torre no bot. Deu ruim, né, pra equipe ali, por causa dessa sentry aqui, que deu uma sorte do caramba deles terem essa sentry, salvou a teamfight pra eles, salvou a Medusa, deu bastante farm aí pra eles. E, tipo assim, a equipe da True D, eles, True Designs, né, eles têm um pouquinho mais de vantagem agora no early game, eles têm um pouco mais de vantagem também no mid game, teoricamente, mesmo esse anti-mage tendo bem menos farm do que a Medusa, tendo sofrido bastante no lane phase, ele tá tentando recuperar aí, né? Eles teoricamente têm uma vantagem no mid no early game, mas o late game é totalmente dominado aí pela equipe da Cheng, né? Exatamente por causa da Medusa,
Witch Doctor, depois que pega a Sogamini, fica muito forte. A Lina também, depois que ela faz um build mais right click, ela fica muito forte. Então tá realmente complicada a situação aí pra eles, que eles deveriam estar dominando completamente agora no early game, no mid game. Mas eles não estão conseguindo fazer isso exatamente por causa do farm da Medusa, exatamente por causa da falta de farm do Anti-Mage e por causa das excelentes rotações do time da Shen. Bom, exatamente. BBT, eu tô pegando um pouquinho de interferência no seu mic. É, acho que deve ser algum celular ou algo do tipo que esteja aí perto. Só dando uma avisada. Bom, então é isso aí. Bem aí. Preciso no comentário, né? Tem aí, tá na frente agora, mas o leite aí nós vai ficar com o Ultra Carry, que é a Medusa, né? E aí não tem como. Mesmo o Anti-Mage alterando ela diretamente, ela tá muito na frente. Então deveria ter aplicado um pouco melhor essa estratégia aí, não conseguiu acertar aí a flecha. A Mirana tá vindo aqui, a equipe da True Designer, que tá completamente espalhada pelo mapa aqui, vem saindo da base o Tidehunter, vamos ver pra onde ele vai. Não conseguiu uma adaga até agora, teve que ceder o espaço aí da lane pro Anti-Mage, porque as coisas estavam ficando difíceis pra ele. Ele compra o Claymore agora e vai tirar sua Battle Fury aí com 22 minutos de jogo. E... ok, já saiu já. Beleza, já coloquei já. Tá, tudo certo. Bom, então... temos aí... Uma Medusa que pode aí, tem potencial pra carregar e já tá ficando forte já. Então, já tá passando aqui, ela já tá ficando mais forte, inclusive, que os outros heróis do... Tá mais forte que todo mundo de lá. E o que acontece? Você tem uma Medusa que tá forte agora, você imagina, ela aí vai usar o ult, vai conseguir aí ter um poder muito forte de brigar durante a teamfight. E aí, daqui pra frente, meu amigo, a bicha só cresce. Cada vez mais aí, cada vez mais bolada fica essa Medusa. Precisa aí desencantar esse Anti-Mage e conseguir farmar o máximo possível. E a Battle Fury não ajuda ele de forma nenhuma. Dyer's bottom tower is under attack. Ela vai aí garantir um dano, né? Vai garantir o efeito aí do Splash, né? Mas, mesmo assim, ele precisa aí de itens que contribuam aí com stats pra ele, né? Pra ele conseguir aí ter um pouco mais de vida, conseguir aí brigar um pouco melhor. A Battle Fury aí funciona pra ele no quesito farm, né? Somente nisso, ele vai conseguir farmar melhor. E aí com 20 minutos de jogo, você tira o seu primeiro item que vai te ajudar a farmar, vai ficando cada vez mais complicado aí pro Panetone aí ter chances aí de crescer aí expressivamente no jogo. Só um comentário, o Viper na verdade ele tá com uma net worth de mais de 1k maior do que a Medusa, inclusive por causa do mid, né, que ele ganhou o mid bastante, ele teve bastante feed no mid, conseguiu várias kills de diversas formas. Ele que tem uma Hand of Midas também, né, que vai sendo cada vez mais forte ao longo do game e já tá quase terminando o Agamins, falta só 300, 700 de gold, desculpa, pra ele terminar seu Agamins. O Viper que é um herói que no mid game ele fica muito forte, né, e tem grande potencial de kill e de push também, exatamente por causa da sua corrosive skin, né, ele dá um slow, ele dá um dano nos creeps over the time aí, né, um DPS nos creeps, que dá um poder até de push pra ele, apesar dele ser um herói muito voltado a kills. O Mechans dele tá ajudando bastante o time, já que ele conseguiu ele bem cedo, tem ajudado nas teamfights, mas essa Midas aí pra ele vai deixar ele bem grande, né, é um fator de preocupação aí pra equipe da The Shen, com certeza. Bom, então aqui temos o Viper que está na frente da Medusa em Nefworth. Vamos dar uma olhada aqui, batida a Smoke para o time para o Team Sheng aí, vai se encontrar com a Mirana, vamos ver se eles vão conseguir aí finalizar ela, stunada, ela que não tem pulo mais, pulou, controlada pela Lina, tá vindo aqui, Joker saindo, enquanto isso segue farmando o Anti-Mage, aí já conseguiu aí tirar, vamos ver se ele tem, já tem o item tá vindo pra ele, não tá, vamos dar uma olhada aqui no Galo, não, ele que aí falta ainda mais um pouquinho aí pra conseguir tirar a sua, olha só, Ultra Lag, a Battle Fury aliás já saiu, perdão aí, não tinha olhado na coisa dele aqui, já saiu então,
E aí ele vai. Agora ele começa a farmar, né? Agora ele vai aí. O gráfico de farm dele vai escalar muito, mas precisa estar no jogo. Ele não pode deixar o dano todo na mão do Viper, porque o Viper, aquilo como o BBT falou, ele é um herói que precisa aí ser muito. Tomar muito cuidado com ele no mid game, mas depois disso ele vira aí apenas mais um dentro da teamfight, podendo aí, se bem posicionado, finalizar um suporte, né? Haste. Mas não mais que isso aí no ultra late game. Então vai precisar aí Radiant's de bottom tower is under attack. otimizar esse farm, o anti-mage. Lá embaixo tá rolando aqui a torre aqui do bot, até dois do bot sendo aqui agressivada. Vamos ver se eles vão continuar aqui ou se eles vão resolver sair a equipe da Team Cheng aí. Tá saindo, né? Tá indo todo mundo pra casa. Resolveu ali tomar um chazinho. Falou: não, vamos embora daqui. Aqui não tem muito o que fazer, não. Vamos defender lá em cima. Vamos tentar aí farmar mais um pouquinho e depois aí, quem sabe, conseguir fazer um pick-off novamente. E aí sim derrubar essa torre. Smoke batido aqui, eles estão vindo atrás para saber onde foi, né? Pode ser que tenha alguém farmando jungle, não tem ninguém aí, mas eles estão indo e vai ter que subir e atravessar a rua, né? Vamos ver se eles vão entrar direto no Roshan. Entrou ali, viu que não tinha ninguém, a Miraninha chegou, vai tentar aí atravessar a rua. Viper liderando aí, marchando em campo, o inimigo. Provavelmente aqui o Smoke acaba antes deles encontrarem alguém. Tem vindo um Dazzle aqui. Ele já viu ali, olha só. Aqui o Dazzle já passou, foi controlado. Tá indo, ele chegou dentro da morte em cima dele. Não teve nem tempo de pensar aí o nosso amigo Axe. Enquanto isso, a Viper tá ali, hein? A Viper tá ali. Vamos ver se ela vai se encontrar aqui com o Axe. Olha só, tá vindo pra cima. Não tem move speed suficiente. Vai ali. Olha só, o Axe veio pra cima dela aqui. O ult da Mirana utilizado tá batendo aqui. A Viper Dust também. Vai ficar difícil pra ela aqui. O Invi não funciona. Acertou uma flecha. Fica lindo, rapaz. Ele secar aqui. Tem problema. Já caiu o Black Box aqui. Vai dando muito bom. Parte da True Design aqui, Miranda finalizou o Axe, vai perbatendo na Lina, tentando aqui levar pra casa. Ela tem o Shallow Grave aqui, agora também o Leon chegou, o Tiger Hunter, o Ultimate chegou aqui, conseguiu levar pra casa. Aqui dois, deu double kill aqui. True Design agora chegou e resolveu a parada, hein? Resolveu a parada, isso foi muito bom pro Anti-Mage, né? Vai conseguir aí tirar a Suyasha rapidinho, Dire's middle rapidinho. tower E is aí, under tinha o attack. hype aí por parte da True Design. Muito bem jogado, conseguiu reverter muito bem a tira. É aquilo que eu falei, né? O Viper forçou eles a focarem em ele, né? E o Viper tava um Dire's pouquinho middle tanque, ele tower tem a sua has Corrosive fallen. Skin, ele tem ali a sua passiva, que deixa ele um pouco mais tanque, deixa ele um pouco mais de dano ali para os seus inimigos. E aí a Medusa conseguiu se posicionar bem, mas logo depois chegou o Anti-Mage acabando com a mana dela. Aliás, ela já tava sem mana, ele só utilizou a sua ult, explodiu a Medusa ali. E aí eles conseguiram vencer a fight exatamente pelo Viper ali, né? O Viper foi o responsável pela vitória nessa teamfight. E uma full team wipe muito importante para o desenvolvimento do game, né? Acho que significa bastante isso. Com certeza aí tem muito que comemorar dessa teamfight, né? Digamos assim, a equipe da True Design is mine. Vai garantir aí pra eles, ó, o gráfico de XP aí subiu assim excessivamente também, junto com ele, o gráfico de Gold já tá lá em cima. E temos influenciado, olha só, estão vindo aqui pra cima do Anti-Mage, blinkou pro lado errado, o Axe Anti-Mage já saiu também. O Leon que já viu, eles já sabem que eles estão ali, estão se posicionando aqui. Medusa chegando, a galera viu, tá mandando sair, tá todo mundo aqui dando TP a Medusa. Foi controlado aqui, a Lina foi jogada pra cima aí com o EU, ela se jogou, mas foi controlado novamente. Aqui, estou em cima dela, olha só, Shallow Grave, ela que usou aqui. Ela, vamos pra câmera, era pra conseguir Death Ward colocada, faz o ult da Medusa. E aí, foi cancelada a Death Ward do Witchdoctor, tá vindo aqui o JNS, sofrendo muito. A Medusa conseguiu aí, mesmo usada, finalizar. Agora ela está batendo no Tiger Hunter, ele também nos tira aqui. O Axe conseguiu finalizar, vai finalizar o próximo. Vai vir pra cima da Miranda, dando ultra kill aqui por parte da Team Cheng aqui. E aí sim, agora rola aí o push da Twitch. Radiant's bottom Quem tower is sabe under attack. também aí da T3 aí, veio aí pra cima, impôs o seu ritmo, chegou, colocou ali Radiant's bottom um tower belo has smoke aí fallen. por parte da equipe da Team Cheng.
Muito boa essa faixa aí. O Axe se posicionou muito bem, tancou grande parte do dano, conseguiu se posicionar bem pros dunks e conseguiu uma ultra aqui pro seu time que vai conseguir espaço pro Roshan, né? É inclusive uma decisão muito mais inteligente realmente fazer o Roshan em vez de tentar o push na T3, exatamente pelo fato que eles não têm tanto dano ainda assim. Porque a Medusa foi pra um Skadi antes, ela foi pra uma build mais tanque, né? Com slow, claro, mais tanque, mais stats, né? No caso que ela provavelmente vai fazer uma Manta Style. E aí ela não tem exatamente muito dano pra levar torres por enquanto, e eles prefeririam levar o Roshan, com certeza é uma boa escolha. Bom, a Medusa aqui que priorizou, né? Muito bem colocado aqui, BBT. Priorizou aí, né, os stats, ou seja, priorizou ficar viva durante a treta, né? Principalmente quando você tem uma Viper aí e um Anti-Mage que vai te comer muito rápido. Também o veneno da Viper aí come muito o shield dela. Então aí priorizou e muito bem. A Lina chegou aqui, tentou para aumentar o move speed. Ela usou aqui. Vamos ver se ela vai conseguir soltar. Mas soltou no creep aqui, Laguna Blade. O que foi isso, Style Up? O que foi isso, meu caro? Soltou no creep mesmo, sem dó nenhuma. Olha só. Ela que. A Lina, vamos dar uma olhada aqui na composição de como tá a build dela. A Lina já tem aí, ó. O Agarin Scepter que vai tornar o dano dela puro, né? E atravessa a BKB, então fica aí muito mais efetivo. Olha só, agora foi explodida aqui pela equipe da Team Cheng. BBT? O que foi isso? Rapaz, eu não sei. Eu acho que é o que os americanos chamam de brain fart, só pode ser, né? Porque do nada. Foi realmente impressionante, complicou ela. Podia ter até talvez conseguido uma kill ali no lá, alguma coisa do tipo, mas jogou a ult ali do nada e acabou morrendo facilmente ali pra gente ver. Até porque tava com menos mana, né? Utilizou a ult dela que tem gasta de muitíssima mana. E aí tava com bem menos mana. O Anti-Mage conseguiu derrotá-la facilmente, dando mais farm pra ele e dando cada vez mais possibilidade dele de ganhar esse game, hein? Já tá com uma manta quase completa aí, o Anti-Mage, inclusive. Bom, agora então aí a True Design vai. Vamos dar uma olhada aqui no gráfico de XP. Lógico que teve aí um Team Wipe praticamente para cada lado. O gráfico que vai subindo e descendo parece uma montanha russa. Agora aqui, de gold aqui, 1.500 mais ou menos para a equipe da Team Cheng. E de XP aí bate a casa dos 3K. Bom. Agora, esse Anti-Mage, ele que já tá entrando no jogo, e aí, palmas pro Carry, né, da equipe da True Design, que soube certíssimo as horas em que agressivar ou não, deixar o farm ou não, né? A gente vê que o Anti-Mage chega na treta geralmente ali só pra finalizar, né? Então ele sabe certinho aí, tá usando aí tudo que sabe pra Illusion. conseguir deixar mais efetivo a sua estadia durante o jogo. Lina que vai jogando aqui as suas skills para conseguir aí um move speed maior. Já está se recarregando aqui. Joga Dragon Sleeve novamente. Tem aqui muito move speed. O Axe que vem. Vamos ver se ele vai blinkar para cima do Leon. Errou o call, mas está chegando aqui. Tem um golpe em cima dele. Invisibilidade. Vamos ver se alguém vai estourar uma Dust. Quem tem revelações aqui? Medusa conseguiu ravagem muito bonito. O NCK aqui sendo finalizado. A Medusa que conseguiu travar dois aqui. Death Ward muito bem posicionado aqui. O Witch Doctor, linda, muito bonita. Aqui tá vindo o hospital ligado. A Viper tá tentando sair porque tem o Tide Hunter que comprou aqui. O Leon chegou, dedo da morte em cima do Axe. Conseguiu finalizar. A Lina está lá batendo na Mirana. Não conseguiu finalizar ela. Estão vivos aqui, Tide Hunter e Mirana. Vamos ver a equipe da Team Cheng que tem aí uma Aegis na Medusa. Vamos ver, cadê ela? Tá vindo aqui pelo mid, tentando puxar o mid também. Vai sair aí a equipe da Team Cheng, né? Aproveitar, não estender, né? Fazer o chamado overextension, né? Porque isso aí pode reverter a situação para True Design, embora, né, aí tenha apenas dois vivos. Mas se você fica, de repente você perde aí uma teamfight, isso significa muito dinheiro na mão do adversário, né? Principalmente depois que você acaba aí de ganhar bastante. Então, quanto mais o gráfico tende ao seu lado, mais você dá de ouro pro adversário quando você morre ou é finalizado.
É impressionante a gente vê claramente o retrato do jogo aí, né? O retrato desse vai e vem do jogo no gráfico de Gojo, no gráfico de XP, a gente vê que são ângulos muito agudos aí, né? A gente vê que são grandes mudanças no game, exatamente pelo meta atual, pelo sistema de Gojo atual, a gente vê que cada teamfight tá fazendo uma grandíssima diferença no gráfico e que, no momento, quem lidera é exatamente a equipe da Chang'e. Mas que qualquer um dos dois times, quem ganhar o próximo teamfight, por exemplo, pode ganhar o game. É muito relativo o meta atual por causa disso, deixando o jogo emocionante até o último segundo. E aí a gente pode confiar que vai continuar tendo um jogo muito bom aí pelas duas equipes, pelas teamfights que a gente tem visto, geniais as posicionamentos de suporte, geniais as skills importantes sendo usadas muito bem, o Axie colocando muito bem esse na teamfight para conseguir fazer os dunks com a sua Gem of Truth ali. Já tem seu Agamins também para dar aquele dano a mais no Quelling Blade. Tá realmente espetacular esse jogo. Deixa eu te fazer uma pergunta aqui. Eu tava aqui, uma discussão sobre isso alguns dias atrás. Estamos vivendo a época de ouro do meta do Dota? Então, cara, tem muita discussão sobre isso, né? Porque no início tava todo mundo, caralho, melhor meta, muito irado esse meta e tal. Mas assim, os jogadores profissionais, né, que estão muito mais alto, reclamam bastante, porque diz que os times ruins estão conseguindo ganhar os times bons exatamente porque o time bom faz uma falha durante o game num momento específico que leva o time ruim a ganhar do time bom, né? O PPD, inclusive, foi um cara que tweetou que o meta atual deixa os times ruins ganhar os times bons. Mas PPD, assim, que é acho que pra sempre quem muito. assiste, pra quem casta, Pra quem narra, é muito legal esse meta, né? É muito divertido, é muito mais divertido que assistir e agir, é muito mais difícil de prever o que vai acontecer, né? É, o PPD que é sempre muito muito politizado quando fala. Sempre muito muito educado, político, nada bad manner. Era justamente por causa dessa declaração aí que estávamos trocando essa ideia, conversando aí eu e alguns amigos sobre essa questão, é ou não a época de ouro, né? Porque aí a gente tem aí heróis, por exemplo, coisa que era muito difícil de se ver antes e cada acontecendo com cada vez mais frequência, né? Por exemplo, heróis que são muito versáteis. Heróis que podem fazer desde suporte até, dependendo aí da partida, lógico que isso é muito situacional, pode fazer até hard carry. Tem o Morphling, por exemplo, o cara é um herói que pode fazer offlane, pode fazer o mid, pode fazer pode fazer como hard carry não tá entrando tanto, né, depois aí das modificações. Mas assim, pelo menos que eu me lembro, é uma época em que tudo pode acontecer. O Axie, por exemplo, a gente já viu aí, inclusive aqui no torneio da UGC mesmo, Axie fazendo a recuada, coisa que não era assim algo muito comum. E agora a gente vê heróis extremamente versáteis, fazendo vários roles aí, conseguindo se virar de várias maneiras. Eu acho isso uma coisa muito bonita. É uma opinião assim, pessoal. Eu acho isso uma coisa muito bonita. Mostra que o jogo tá cada vez mais dinâmico. Thanks. E eu concordo, mas tá criando bastante polêmica com os profissionais e a galera que tem MMR mais alto. Eu acho que eu sou noob demais pra achar ruim. Somos dois. E tá vindo patch, né? Tá vindo patch novo vem agora. Aí para sair, eles estão querendo atrasar o máximo possível esse patch, né? Até porque é muito difícil aí saber para onde se vai, né? Lógico que já tem heroes aí que precisam ser nerfados. Mas vai vir o patch novo aí, quem sabe o surgimento aí de uma nova do novo estilo de jogo. É, mas que tá bonito, tá. Isso aí não tem como discordar. Sempre rola aquele patch pré-TI, né? Onde os times remodelam sua forma de jogar, mas eu acredito que vai sair esse patch pré-TI, mas eu não sei se vai mudar tanto o esquema de Gold, esse esquema de comeback, não, porque eu acho que a Valve achou interessante. Acho que é uma boa renovação pro Dota, acho que é importante. Bom, aqui rolando a treta, olha só o Dazzle sendo agressivado, a Medusa já chegou, tá tentando acabar aqui, deu um body block muito bonito, ele não conseguiu chegar pra conseguir finalizar aqui o Dazzle que usou muito bem. Agora sim, Dazzle. Agora sim aí conseguiu usar o Shallow Grave no momento certíssimo, assim que usou já ficou sem mana. E se tivesse tomado aí mais um hit
do Anti-Mage não teria mana e aí as coisas teriam ficado difíceis. Boa resposta também aqui por parte do time da Team Sheng, que chegou ali, né, viu que o herói tava sendo agressivado, chegou ali e colocou um fim, falou assim, que não, meu caro, que não. E chegou ali muito bem, conseguiu defender ali. Bom, vindo aqui, Axie farmando, vamos dar uma olhada aqui na jungle também. Tidehunter no ruê ali, farmando no mato adversário. Ele que tá atrás aí de uma Refresher Orb, já tem 2 mil na bag. E aí, Tide com Refresher vira jogo, hein? Tide já vira jogo com o Ravage normal. Agora, de Refresher, meu amigo, toma cuidado. É, toma cuidado. Ali, ó, ninguém por parte da True Design tem BKB. Isso é um ponto. É, a gente tem que ver isso. Ninguém ali tem BKB. Então, ali, eles estão suscetíveis a todos os tipos de controle por parte da CH. Né? E quando você tem aí um Tide que pode virar team fight, eles precisam tá aptos para isso, né? A não ser que for startado. E também o Refresher Orb faz um belo counter start, eu ia falar counter strike, olha só. Faz um belo counter start aí por parte da equipe da True Design. Se forem startados aí, um Tidehunter aí de Double Ravage consegue dar tempo suficiente para a equipe se reagrupar, né? E sem contar o stun aí de praticamente 6 segundos. Eles tentaram um bait ali com a Medusa no mid, mas não funcionou, né? A galera da True Design, elas estavam vendo que não tinha ninguém no mapa, eles estavam achando estranho aquilo e preferiam ficar recuados, preferiam jogar safe, e a Smoke acabou falhando. Mas se tivesse rolado um teamfight ali, ia ser uma grande vitória para a equipe da Sheng. Enquanto isso, lá no top... Só rolou uma conversinha ali, bateram um tazo, trocaram as figurinhas ali, mas nada aconteceu. Bom... Oi? Eu ouvi o barulho do casco, achei que ia ter treta, mas não, tá farmando, tá tranquilo. Então é isso aí, a galera tá farmando de boa por enquanto, 19 a 20, jogo pegadíssimo aqui, as duas equipes aí se mostrando muito boas, trabalhando muito bem aí. É, faltou, na minha opinião, aí um pouquinho de stack na jungle aí, olha só aqui em cima a treta rolando agora sim, o Anti-Mage que tentou entrar em cima da Lina, ela chegou, Laguna Blade resolveu o problema, e aqui em cima Viper chegando aqui nas cópias da Medusa, o Leon que está de invisibilidade, vai tentar dar scout ali, ele já foi visto pela Sentry da última vez, está com medo agora de chegar o Leon. E, bom, por enquanto é isso aí, estamos tranquilos aqui, 21 a 19, lá em cima a Lina conseguiu finalizar o Anti-Mage, isso é importante pro time da CH, é um Anti-Mage aí com 35 segundos, vai ficar de castigo aí, e também é um herói que eles precisam finalizar, né, eles têm que aí atrapalhar o Anti-Mage de todas as formas possíveis. Stunado, o Roshan começou a batalha pelo Aegis novamente. Vamos ver se a Medusa vai conseguir pegar. Estão batendo aqui com tudo que tem. É difícil fazer o Roshan sem tirar a armor dele agora. Sim, bateu aqui o Dazzle, mas não pegou. Bom, e aqui, quando vem não, o 5... A redução de armadura não pega no Roshan, não. Ele só aumenta a armadura de quem tá por trás. Ah, então beleza. Então, aqui, tá caindo o Roshan, estão os 5 dentro do pit, provavelmente já percebeu aí a equipe da True Design, estava se recompondo aí pra tentar ir lá, mas não foram e escolheram muito certo aí, preferiram aí avançar um pouquinho mais as lanes e cuidar do farm aí, do que tentar uma briga no Roshan e acabar estragando tudo. Bom, tá muito próximo, Tidehunter que tá muito próximo de uma Refresher Orb. É, mas a Medusa também tá com 5k de gold no banco, né, cara? Ela tem um buyback aí, tranquilo. Não, acabou de comprar um Islong agora. E vai... Eagle Song. E vai fazer uma Butterfly aí que já tá praticamente completa. Falta pouquíssimo de gold pra ela terminar a Butterfly dela aí. Medusa que quer comprar a Butterfly de uma vez só. Já tá batendo absurdos também. É, já o Anti-Mage... É, já estava prevendo, né, essa compra desse item aí pra Medusa,
E já começou a fazer ali. Vamos ver aqui, colocado o ult em cima da Medusa. Ela tá tentando baitar de novo. Vamos ver se... Ah, ele foi pra Bastion. Eu achei que ele ia estar fazendo um MKB. Não, ele foi pra Bastion. Ele que tinha um Javelin no stash ali. E então aqui segue a equipe da CH aí. Tem o Aegis, pode fazer a Medusa, já tá com a Butterfly, agora ela não tem nada, tá pobre de novo. E, bom, segue aí por enquanto tentando achar aí uma forma de subir o high ground a equipe da CH. A gente sabe que nesse momento aí perder uma teamfight é muito difícil, né? Vai complicar muito a equipe da CH, então eles seguem aí esperando, aguardando pacientemente o momento. E quando for aí a hora certa, vão chegar e vão tentar aí fazer um pick-off e ganhar a teamfight e levar alguma torre do high ground. Porque subir high ground ali, a composição da True Design é uma composição meio chatinha pra subir o high ground, hein? Double damage. Bom, agora vão se reagrupando aqui embaixo, já vem convergindo pra cá. Tidehunter ali, o offlaner e suporte aqui. Já viu que tá rolando alguma coisa, tem gente lá em cima, vamos ver se tem TP. Mirana tem TP, Antimage tem TP, aqui também a Viper, todos de TP na mão agora, estão chegando aqui na torre, tá batendo embaixo da escada ali, né? Ela que usa aí de novo a Skull pra conseguir aí ter um pouquinho mais de ataque speed. Olha só, chegou o Toa cópia. A Viper lutou a cópia, vai ficar cada vez mais complicado aqui defender esse high ground. Ravagem em cima do Tidehunter, vai, veio outro, chegou aqui, olha só, muito bom aqui o start do Joker, olha só a Medusa que agora, aí usa do ult, double kill aqui pro Joker, ele tá travado, tem mano de dano em cima dele, a Mirana, aí que o Dô tá sendo protegida, o Axe aqui conseguiu lutar em cima, olha só, double kill, comprou aqui, anti-mage, a Mirana comprou, mas ele tá tomando muito dano, vamos ver se ele vai conseguir sair, não, tá aí, tem uma gema ali, parada, esperando, Medusa que jogou aqui, a bota fora, a Mirana vai vir provavelmente tentar destruir aqui, conseguiu, mas vai ficar cada vez mais complicado pra ela, vamos ver se ela tem pula em um segundo, tá tentando trazer a Medusa aqui pra dentro, ela vai batendo, tira aqui, consegue bater na torre, flecha pra cima dela, se chegar e der um hit, pode ser que leve, quase, não levou, vai caindo as barracas, vai ficar ali todo mundo bonitinho de castigo por enquanto, a Mirana vai aí voltando, tentando recuperar a vida. Vamos dar uma olhada aqui quem pode pagar o buyback. Ninguém da equipe da True Design consegue pagar o buyback, hein? Ninguém vai conseguir pagar o buyback aqui. Então... Mas foi... BBT. Foi impressionante nessa fight, exatamente o tanto que o Axe tankou, cara. Fiquei, nossa senhora, impressionado o quanto que esse cara aguentou porrada enquanto a Medusa tava lá batendo em todo mundo. Ele realmente puxou toda a atenção pra ele, conseguiu puxar o foco de todo mundo pra ele, enquanto a Medusa saía batendo sem muita dificuldade. Ela ficou sem mana logo no início da fight, mas o Axe conseguiu segurar todo o dano pra ele e dar espaço pra ela bater na galera. Tanto que dos 12k de dano feito, eu acho que 7k era só dela batendo diretamente nos outros heróis. Bom, e essa é a ideia, né? Quanto menos se tocar na Medusa, melhor pra ela, principalmente com o Antimage, que pode chegar e ultar aí a qualquer momento. Então, palmas aí também pro Jokers, né? O offlaner da equipe da True Design. Conseguiu encaixar um double ravage muito bonito. Pegou todo mundo ali, pegou a galera toda. Mas aí focaram o errado, né? E aqui a Lina, que consegue fazer um pick-off ali, conseguiu destruir, levar pra casa a Mirana. E aí são duas torres a menos, uma linha aí com Mega Creeps, né? Super Creeps, né? Então aí vai ficar um pouquinho mais difícil de defender. Agora eles vão aí tentar esperar outro erro da equipe da True Design, ou fazer um pick-off e tentar subir o high ground novamente. Vai ficando cada vez mais complicada a situação aqui da True Design na UGC. Lembrando aí que é claro que é um BO3, né? Então existem mais dois jogos pra a gente ver quem vai se definir como campeão aí. Campeão não, né? A gente vai passar pra final ainda. Estamos nas semifinais dos playoffs da UCG League.
Bom, é isso aí. Lembrando aqui que. Lembrando aqui, Dire's então, top que tower estamos is under aí na attack. Season 3 da UGC, né? Aqui, semifinais. Olha só, aqui a Medusa subiu, foi ultada pela Viper, mas isso não faz muita diferença por enquanto, porque ela tem o Mana Shield ativado. Ela vai batendo na torre aí. A Lina, que também usa Taz Skills para conseguir aí bater mais forte e mais rápido. Tem um dano aí suficiente, tem um dano aí até. Um dano respeitável até, principalmente agora com o Lele. Colocou muito bonito o Tide Hunter. Vai entrar e vai dar de novo aqui. Laguna Blade utilizada. Ninguém cai por enquanto dentro da parte em cima. Black Box. Muito bonito aqui. Conseguiu bater aqui certinho o Shadow Grave. A Medusa que chegou. Está batendo no Joker. Sai com o hospital ligado lá em cima. O Witch Doctor aqui. Cai Anti-Mage. Cai também Tide Hunter. Tá saindo. Tá tentando sair daqui. Josa NR. Aqui chegou. Finalizou. A barraca sendo levada. Vamos ver se eles já vão para outra. Não, eles estão vindo aqui direto. Tá vindo direto pro trono. Vai aproveitar aqui. Não querem saber de estabelecer aí os Mega Creeps vindo aqui. Lá em cima tem uma lane inteira ainda aqui, né? Uma T3 aí, praticamente, e uma T2 aqui. Então, eles estão vindo direto pro trono. Não querem saber de brincadeira. Aos 46 minutos, tá vindo aqui. A Axie conseguiu controlar, mas também foi controlado. Rex em cima dele, batendo no trono aqui. Radiance Ancient Medusa, is under ela que attack. tá com aí 250 mais 262 de dano. E aí Dire acabou. victory. GGWP aqui por parte da Team Cheng. PBT aí, comentário sobre o jogo. Deu aquela diferença de farm no início do game aí. Para o Ultimate realmente fez muita diferença, né? A Medusa conseguiu farmar muito bem, apesar de ela ter conseguido poucas kills aí, ela teve grandíssimo impacto no jogo. Ela deu muito dano em heróis. E olha só o gold por minuto dela: 680 de gold por minuto. É absurdamente alto isso. Em comparação com o Ultimate, que só conseguiu 440, mesmo tendo a sua Battle Fury, mesmo tendo ele a sua manta, mesmo tendo o Skill Bash. A Medusa tava simplesmente muito na frente dele, né? Bom, é isso aí. Então, conseguiu achar o momento certo do jogo aqui, a Team Cheng, né? Levou aí, não quis saber de brincadeira. Chegou na base, levou aí as barracas e conseguiu fazer um belo trabalho aí destruindo o trono. Fiquem por aqui, galera, porque já já tem esse segundo jogo da melhor de três, hein? Semifinais da UGC aqui pela Twisted Fingers, galera. Já já tem game!
Voltamos então aqui, agora em definitivo, para mais uma noite de jogos. Aqui hoje, pela Twisted Fingers, estamos eu e BBT trazendo para vocês o melhor do Dotinha Internacional, aqui com a fase de playoffs da América do Sul, da UGC League, aqui pela terceira season. Bom, começando aqui o draft, eu, Overfeeder, vou ser o seu host por essa noite, junto com os comentários aí do mestre BBT. Fala aí, galera. Segundo game aqui, tamo de volta. Vamos ver se vai ser tão épico quanto o primeiro, né? Vamos ver como é que vão ser os picks aí da galera. E que parecem bem diversificados, bem interessantes. Bom, aqui vemos a primeira coisa aqui, eu bati o olho no draft, eu já vi Yoi Tiny em lados diferentes do draft, né? Geralmente é mais bonito ver eles no mesmo time. Mas aqui picou a Yoi, acho que justamente pra True Design não picar, hein? Visto que o pique aí... Ah, não, o pique primeiro... Deve ser, viu? O pique primeiro aqui, deixa eu ver de quem foi. O pique primeiro eu não consigo ver. Esse pique aqui, se foi primeiro da True Design ou Reserve se foi da Team Sheng. Foi da True Design, né? True Design picou Tiny e aí embaixo já pica-se o Bristleback e depois a Broodmother lá em cima, né? Então acho que já picou aí pra tentar tirar das mãos. Tá bem interessante esse draft. É difícil dizer quem que vai em qual lane aqui no momento, né? Bom, tanto o Bristleback quanto o Clock é que são ótimos offlaners, né? Exatamente. Bom, vamos aqui então. True Design, Buns, Axie, Silencer, Disruptor, agora Sniper. Pix aqui, então picados, Lion, Ogre, Mage, Tiny, Broodmother. Aqui embaixo da Team Sheng saiu do draft. Troll, Warlord, Yurniro, Viper, Razor e aqui Storm Spirit entraram na composição Witch Doctor, Clockwork, Io e Bristleback. Bom, aqui a dupla de suportes começou aí bem burocrático, né? Colocou aí os primeiros dois suportes, deixou o jogo aberto, a equipe da True Design. Tiny aqui entrou e depois um Broodmother, aí difícil saber onde, quem vai onde, né? Aqui embaixo também o Witch Doctor e o teoricamente seriam os dois suportes, Clockwork e Bristleback aqui. Entre Clockwork e Bristleback, provavelmente o Clock vai fazer aí a offlane, Bristleback vai ficar como hard carry e vai nos apresentar aí o mid, a equipe da Team Sheng, até o presente momento. Aí vamos ver com o que vem, né? E foi aquilo que eu falei mais cedo. Você tem aí heróis que podem fazer muita coisa, né? O Bristleback pode ir na offlane, pode ir aí no também na recuada. Então tem-se aí uma possibilidade Reserve enorme. Isso dificulta também o draft, né? Porque o capitão tem que pensar aí duas, três vezes no pick que ele vai fazer, porque a composição pode se alterar aí de acordo com os heróis picados. Sim, mas esse Tiny ele tem aquela falta de mobilidade no early game que normalmente o Wild provê a ele, né? Essa falta de HP, essa falta de regeneração também que o Wild provê a ele. O combo Wild Tiny realmente é muito forte e é complicado não ter ele no seu time. Vamos ver como é que vai ser a rotação desse Ogre Mage ou desse Lion pra poder suprir esse Tiny, né? Porque o Tiny é um herói com muitas necessidades no early game e até no late game, quando ele tem um suporte mais presente, como o Io é, né? Ele fica bem mais... tem um potencial muito mais elevado. Eles têm três heróis praticamente de Windranger, né? O time Sheng, eles têm a Windranger... tem três heróis de offlane, desculpa. Ele tem a Windranger, o Bristleback e o Clockwork aqui. Três heróis muito fortes na offlane que foram picados aí no mesmo time, né? Vamos ver como é que vai ser a distribuição desses heróis. Enquanto ali no True Design eles têm a Broodmother, que é classicamente feita na offlane, tem o Tiny, o Lion e o Ogre Mage, que talvez vão numa safe lane, né? Muito provavelmente vão numa safe lane, porque o Tiny no mid sem o Lion fica muito complicado. E vamos ver qual vai ser o midder que eles vão picar agora, né? Bom, foi tirado então o Storm Spirit também, Elina, e a Broodmother, que vem sendo aí, se bem jogada, muito problemática, né? Muito complicado aí segurar uma Broodmother na lane. Até porque Queen of Pain, olha só, chegou aqui, tá com uma estratégia um pouco mais de pressão, né? A equipe da True Design.
tá tentando aí ver se consegue levar bem mais rápido, né? Já a equipe da Tiancheng tem uma estratégia um pouco mais de TF para conseguir aí tentar, né? Na verdade, estender um pouco mais TF. Tem o Wind Ranger, tem também o Bristol Back. É, o Clockwork, né, que é um herói duro por natureza, consegue controlar muito bem seus adversários. Então, vem aí tentando puxar um pouquinho mais aí a equipe da True Design. E a Team Cheng vem aí para tentar controlar um pouco mais, defender e ganhar teamfights, que é bem forte, né, principalmente aí com esse combo aí. Né, o Bristol Back e o Wild consegue também ter uma Ten sinergia muito seconds bonita, né? remaining. É, não é lá um Tiny, né? Five Mas eles seconds conseguem ter uma remaining. sinergia muito bonita durante a teamfight. Vamos ver aí se o MMA vai conseguir aí explorar todas as habilidades do herói. Bom, começando o jogo aqui, mas Prepare for antes, uma battle. palavra dos nossos patrocinadores. Se você ainda não conhece a Twisted Fingers, entra lá no Facebook da Twisted, dê uma olhada, tem sempre um conteúdo muito bom pra você. Deixe lá o seu like toda vez que tiver alguma coisa, tiver jogo, tiver dotinha, você será avisado ali pelo canal. Também no Twitch, levando o mesmo nome do canal do Facebook, twitch.tv/twistedfingers. Estamos lá também fazendo a cobertura para você dos melhores campeonatos de Dota nacional e internacional. E fiquem por aqui, deem um like no canal da UGC também para você dar uma olhada, fica antenado nas finais, tem muito jogo rolando. Tem jogo demais, inclusive, rolando. O BBT que tem um pouquinho aí mais de contato, pode dar 30 uma seconds estatística to aí pra battle. gente de quantos jogos estão rolando por semana pela UGC BBT? É, agora tá bem menos, né? Mas o início da liga eram 950 times, se eu não me engano. Então tinha mais ou menos 450 games por semana. Mas agora a gente já tá nos playoffs, né? Então são bem menos games por semana aí. São só 3 ou 4 games por semana. Aliás, 6 a 10 games por The semana battle begins. nos playoffs. Reduziu bastante, claro. Eu acho isso. Eu acho isso lindo, cara. Eu acho esse tipo de organização por parte dos players, né? É bem assim. É muito bonito de se ver, né? Porque você tem aí, você tem uma equipe que administra 900 times, 450 rodadas por semana. E são players, né? São players fazendo trabalho para players, né? Não tem nada de especial, nada que a Valve chegue e encaminhe, né? Eu acho esse tipo de coisa acontecendo Thought you had lindo, that, muito didn't bonito. you? Bom, voltando agora para o jogo, aqui rolando o Wind Ranger farmando aqui, já estão na trocação franca, ela que tem um dano ali um pouquinho maior, resolveu sair ali a Queen of Pain. Vamos dar uma olhada aqui já nas estatísticas da partida. Finalizações e negações, por enquanto tudo igual entre os carries aí. O Bristol Back que tem aí, tá compondo sim a tri, né? Tá fazendo aí a recuada com uma tripla ofensiva entre Ayo, Witch Doctor e Bristol Back. Ela que vai tentando a quebra de Modern, vai saindo um pouquinho agora, tava embaixo da torre ali. E a Brood Mother, que é um herói aí, é um herói no começo do jogo, squishy, né? Ela é. Se você pegar ela ali, conseguir controlar ela, ela tá em sérios apuros. Mas ela tem ótimos escapes, né? Consegue sair muito. E é um herói particularmente chato de você enfrentar, porque ela tá sempre aí, além dela te fazer comprar sempre, né? Então os suportes têm que gastar o dinheiro em dobro para conseguir manter a lane safe. É, lá no top eles têm o Tiny, né, tentando farmar um pouco mais. Ele tá com ataque speed muito baixo, mas tá andando bem alto, né, logo no early game. Ele que tem zero de armor também, então é bem suscetível aí a qualquer dano. Mas o Clock não tem muito o que fazer, né. Ele upou ali suas torres pra tentar se defender caso venha algum gank. E não acabou upando o Rogue's Flare, né, que é o mais comum pra poder tentar pegar algum last hit aí na offlane. A gente já vai ver uma rotação da Cope ali pra tentar pegar esse Clock. Será que ela já vai pra cima?
Ela tá com o Dedê, hein? Ela tá vindo aqui atrás com o Dedê. Pode ser aí que saia. Ela que tá aproveitando os últimos golezinhos da Boro ali. Vamos ver aqui. Conseguiu expulsar pra ter pra trás aqui o NCK. Ela tá aqui, tá com muito posicionamento. O Leon chegou aqui, veio pra cima. Ele já percebeu que tem alguma coisa rolando aqui. O P tem que entrar e agora o Kog jogado. Ela entrou, saiu aqui porque tava tomando muito dano da torre. Foi um pouquinho afobada. Mas se ele voltar aqui agora, os Crips chegaram. A torre tá procurando outra pessoa. Não vai dar muito certo pro NCK aqui. Tá sair, ele que poderia ter matado aqui, não conseguiu, não jogou, ele não tem míssel aqui, conseguiu usar o Kog, mas o Sia chegou aqui, resolveu a parada, e olha só, agora a rotação está chegando aqui, o Witch Doctor veio embaixo da torre, mas se a KOP continuar por ali, pode ficar bom pra ela também. A Windrunner vindo agora, a Sia escondida aqui atrás das árvores, Clockwork voltando pra lane, se encontraram aqui, resolveu não se agressivarem ali, e então só rolou por enquanto aí o First Blood para a equipe da True Design, que vai aí levando até agora a liderança nos kills. Aqui embaixo, vamos dar uma olhada aqui, Misconception farmando aí 27 creeps em 4 minutos. Tá com uma média muito boa aí de creeps. O Jokers aqui que vem micrando muito bem, inclusive as suas aranhazinhas. E não tem por enquanto nenhuma rotação por parte aqui da equipe da True Design. Manteve aí a formação clássica. Né? E estamos na era da mobilidade. Né? Mobilidade é um fator importantíssimo para os times, assim como é necessário que os suportes, né? Ou que os componentes mesmo, não só os suportes, pause pedido aqui. E aí eu vou pedir a opinião do meu amigo BBT, que aí que praticamente um database aí de meta, né? Tem muita informação para dividir com a gente. Além de estarmos aí na era da mobilidade, né, a gente tem visto aí um trabalho muito importante dos suportes, né, a gente tem aquela, para quem tem aquela visão clássica do pub, né, de que o mid tem que sair para gankar, agora acontece o contrário, os suportes vêm e gankam o mid, e depois descem, não param na lane praticamente hora nenhuma, o Leon já tá vindo aqui atrás, ó. Isso tem acontecido cada vez mais, né? A gente vê muito isso, principalmente aí heróis que garantem um bom controle no começo do jogo, conseguem zonear bem, como o Earthshaker, né? O próprio Leon também. Então, o trabalho do suporte tem sido cada vez mais importante pro crescimento do mid aí, né? A gente tem aqueles dois tipos de suporte, né? O suporte lane e o suporte roaming. O suporte roaming, ele tá meio extinção, né? Porque era um suporte que ele só andava pelo mapa, só conseguindo last hit, só querendo conseguir kill, só querendo tentar gank o tempo todo, né? Esse roaming tá mais extinto, mas os suportes hoje em dia, eles são de lane, mas eles também fazem a função de roam, né? Eles também andam por aí, mas eles começam na lane, mas eles também andam por aí. E é exatamente esse fato dos suportes estarem ajudando mais, eles dão muito mais espaço pro mid crescer mais, pra teamfights. Porque a função do mid, na verdade, não é gankar, não é nada disso. A função do mid é, na verdade, ficar forte e grande pra teamfights logo no early. Pra conseguir um mag cedo, pra conseguir uma ult cedo, que faça a diferença na fight. Ao contrário do que as pessoas pensam, que é pra realmente conseguir uma outra kill dentro da TF. Aliás, bom, dentro da lane. Aqui rolando um agressivamento aqui. Caiu um pra cada lado, o Rogue, Mage e também a Wiz. Ficou presa no Kog. Olha só, o Clockwork vindo aqui. Vamos ver se ele tem Hulk. Não. Não tem Hulk, então vai sair aí com nada de Leon, de vida o Leon. 25 aí. Clockwork que caiu, então tendo problemas com o servidor da Valve aí. E muito bem colocado, os suportes que agora também aí eles fazem os dois, né? O carry tá tranquilo, tá conseguindo farmar, sai, vai procurar ali ajudar o mid. Vai lá embaixo no offlaner também, mais difícil ali, né? Irem até a lane lá, mas vão sempre ajudando os mid laners aí, né? E o mid que é exatamente isso que o BBT falou, muita gente acha que o mid tem que ser, o papel dele é gankar, e nem sempre. Nem sempre é assim, né?
Ok, já troquei já. Bom, pausado o jogo aqui então. Bom, continuando lá, né, no que eu estava falando. Então aí você tem o suporte e o mid, ele é o próprio nome, né? Ele tá na mid lane, mas o mid, ele é um herói que também garante o mid game. Ele é um herói ali que praticamente vai ter o maior dano, vai ser o maior damage dealer aí durante o mid game, vai ser ele. Então, quanto mais rápido ele cresce, mais fácil fica aí pro time que ele tiver, né? Então tem um papel muito importante o suporte nesse novo meta aí, né? Da mobilidade, de tá em roaming, tá saindo, tá toda hora vendo aí se há possibilidades de um gank ou de zonear certo herói, garantir um pouco mais de farm. Então, é exatamente isso aí que tem feito e que tá fazendo aí com maestria os suportes aí de ambas as equipes. Os jogadores têm reclamado bastante da instabilidade dos servidores aí, diz que tem dado uns spikes de lag constantes aí, mas eles disseram que não queriam trocar o servidor, tá no servidor brasileiro, que é o servidor padrão da LGC League, mas eles não quiseram trocar o servidor e preferiram jogar nesse servidor mesmo. Tomara que eles consigam voltar rapidamente aí. Bom, então aí temos o Bristol Back que caiu, né? Vamos ver aí se ele vai voltar. E realmente problemas com os servidores aí, né? Acontece até nas melhores famílias. Eric, sua voz tá falhando um pouquinho, não tô conseguindo te entender, cara. Ok, melhorou? Sim. Era a posição do microfone aqui. Reconectado então aqui o Bristol Back, logo logo os jogadores já vão aí recomeçarem a partida. Gol, gol, gol! Então voltamos aqui pela Season 3 aí da UGC. Semifinais, então, aqui estamos trazendo para vocês pela Twisted Fingers o melhor do Dota nacional e internacional. Bom, voltamos aqui, Radiant's vamos middle dar uma tower is olhada under a attack. Misconception aqui, 50 creeps em 7 minutos, outstanding work aqui. Conseguiu, ele que denou também ali, não deixou chegar o veneninho da Broodmother. Broodmother, ela que foi o primeiro herói que eu joguei no Dota, cara. Imagina, meus colegas me deram a Broodmother pra jogar isso, sei lá, 7 anos atrás, 8 anos atrás. Pensa se conseguir fazer alguma coisa, mas nem de brincadeira. É um herói que Dire's precisa bottom muito aí, tower is precisa ter under muito. attack. O jogador precisa ter muito controle sobre o herói, saber das plenas capacidades que o herói tem, né? E é um desafio aí para os players jogar de forma efetiva com a Broodmother. Sim, cara, mas assim, é complicado porque assim, dizem que o Meepo é muito difícil, dizem que Invoker é muito difícil. O Invoker eu até concordo que ele era muito difícil, porque ele tem muitas skills e é difícil tirar 100% dele.
Mas eu acho que o Meepo, ele é mais fácil do que heróis como o Morphin, como o Broodmother, como, sei lá, esse tipo de herói. Eu acho que o Meepo, ele é mais fácil porque ele é micro, você precisa aprender micro. Esses outros heróis, você tem que ter muito conhecimento de jogo, você tem que saber muito bem o herói que faz, tem que saber muito de Dota pra tirar 100% do herói, né? Então é complicado mesmo, um herói como esse. E tanto que a galera no 6K de MMR teve uma época que a Broodmother tinha, sei lá, 60, 70% de win rate. Você lembra qual foi seu primeiro herói, BBT? Cara, eu acho que foi Lina, acredita? O cara me botou uma Lina. Não acertava um stun. Meus dois primeiros heróis, quando me apresentaram o jogo, foram Broodmother e... Nossa, eu esqueci o nome dela. Nossa, eu esqueci o nome dela, muito feio. Enchantress. Foram meus dois primeiros heróis. Enchantress também não é fácil, né? Não, não mesmo. Foi, os meus dois primeiros foi Lina e Skeleton King, né? Na época era Skeleton King. Agora é Wraith King, mas na época era Skeleton King. Esse cara... Porque o cara morre, né? E morre e revive, então tava de boa. No mid ali rolando engagement. Olha só, tá rolando aqui, bela rotação aqui do Yoh, vamos ver se vai cair, tá parada aqui, não pode ser atingida por enquanto o Yoh já usou e do seu poder de cura, tá curando tudo ali, olha só, o hospital ligado ali do Witch Doctor, ele que já upou dois níveis aqui, não upou nada de Maledict, só pra garantir aí um pouquinho mais de sustain pros seus companheiros. Aqui tentando de tudo, Leon já botou aqui, Queen of Pain, vai pegar a runa antes de todo mundo, mas foi batido o Shackle, muito lindo da por parte da Windrunner, Casco também foi controlado agora, tem uma Yoh chegando ali, hospital novamente aqui, conseguiram sair, top tower is under attack. Nada acontece aí por enquanto. Crystal Back chegando, vamos ver se ele vai aqui agressivar pra cima do Tiny. O Leon que saiu por lá, vai batendo o espinho, eles estão sem mana, bateu a varinha ali, conseguiu jogar uma avalanche pra cima. Aí, Queen of Pain já pega um DD, tá indo lá pra cima, não, ela tá chegando. Aqui, conseguiu acertar um power shot muito bonito, agora sim, Queen of Pain de DD. Misconception tentando sair, olha só, ele que tá com muito dano batendo aqui em cima da Queen of Pain, não deu bom pra ela aqui, ficou paradinha, ela que não tinha também como sair ali, muito bom. Bristleback é um herói que é muito complicado, meu cara, Bristleback é muito difícil porque ele é muito duro e principalmente depois que a teamfight se estende, você tá ali com 15, 20 segundos de teamfight, você já tem ali um Bristleback enorme, meu amigo. E aí fica cada vez mais fácil pra ele, vai aumentando o dano, vai aumentando o move speed, fica cada vez mais fácil. Aproveitando esse gap aí, que teve aqui em cima, a Broodmother lá embaixo conseguiu levar uma torre. Clockwork agora chega aqui, tenta se proteger, ela que tem muitas aranhas, quando ela consegue reunir esse exército aí de aranhas, fica difícil de se defender aí, ela consegue inclusive, olha só, vindo aqui, jogou, ela consegue inclusive aí levar, finalizar um suporte, né, que as aranhas vão batendo, mas são tantas e vão batendo tanto que o suporte não consegue, e o move speed delas é alto também, né, então... quando ela fica aí com esse tanto de aranha, é realmente difícil se defender dela. Bom, quanto ao que tinha comentado, olha aqui, Style Up sendo agressivado, jogado pra cima, aí eu tento tirar ele dali, não consegue. A Death Ward muito bem colocada, não tinha como tirar aqui, resolveu somente sair. A Ayo que vai voltar agora aqui, e aí então tá protegida, nada acontece, apenas a Windranger aqui que caiu. E vamos ver aqui como vai ser o Clockwork lá. Foi o que eu falei, olha o tanto de aranha. Olha o tanto de aranha que ela tem. É impressionante como esse herói tem uma capacidade aí de... O Leon chegou no range da torre e pelo... Olha só, tá vendo a rotação aqui. Style Up, Crystal Back lá em cima conseguiu acabar com o Grimage. A Windrunner consegue limpar muito bem as aranhas dela lá. Double kill lá em cima pro Crystal Back, ele não quer saber de parar. Está tentando sair aqui, vamos ver ele que está tomando DPS. A caixa conseguiu lutar nele aqui. Leon chegou, resolveu o problema. E lá embaixo ainda a True Design aí com a Broodmother.
tá tentando aqui levar, né? E o Style Up aí vai tentando se defender com tudo que tem. Tem Power Shot agora, pode limpar aí, como fez, né? As aranhas da Broodmother vindo aqui. Alguém precisa segurar esse bicho. Alguém precisa segurar esse bicho, porque ó, é realmente complicado de se defender desse herói. Inclusive tem um videozinho clássico do Sing Sing, né? Que é ele tá jogando com o Toby One. E aí o Toby One, ele tá de Nature's Prophet, ele tá lá puxando a lane. Aí chega as alienzinhas da Broodmother e começam a dar um dive nele, começam a matar ele. Ele tá dentro da base e as alienzinhas matando ele. Aí ele chega lá perto, ele tá com um herói, eu acho que ele tá com Enchantress, inclusive, eu não sei, um herói meio squishy também. E ele chega lá, ele tá rindo da cara do Toby e ele morre logo em seguida, tá ligado? Pras aranhazinhas. Ela consegue uma double kill só com as aranhazinhas dentro da base adversária. É realmente muito forte, um poder subestimado. E esse poder das Spiderlings, a Broodmother. Bom, aqui Vindy daqui sendo controlada no mid. Ela conseguiu denar, matou muito bem, 1-0. Então, Team Shen aqui, vamos ver se eles vão conseguir. Tem o Bristleback batendo aqui, o Bristleback tentando Fighter relocate sim, estão chegando aqui em cima e já vem o Bristleback por aqui. Ele que não tem mana, o Tiny, vai ficar cada vez mais difícil. Ele tem sim uma adaga e também tem aí a varinha, foi o que ele fez, bateu a varinha. O Witch Doctor consegue destruir a Queen of Pain, tá ficando bom pra equipe da Team Shen aqui, vindo pra cima. Se ele entrar debaixo da torre, ele consegue, ele tá com vida cheia, com uma vanguarda também. Tiny vindo aqui atrás, conseguiu usar a daga, mas ficou no meio das áreas. Vamos ver se o Windrunner vai dar um power shot ali pra ter visão. Tá batendo aqui o Misconception, tá chegando perto. Eles que acho que não viram que parou ali o Tiny, resolveram vir pra casa. Broodmother lá embaixo, ó lá. Leva aí leva o Wild. Então assim, olha lá, e ela aparece, vem. E ela vai pra cima do. Olha quanto dano, 225. Ela vem pra cima aí do Witch Doctor, hein? Só não foi mais aí porque tava embaixo da torre. Mas ó, agora ela tem uma regeneração de 12,7.